Assombrados, eu sou a Ana Paula e vou contar vários relatos para vocês esta noite. Tá muito alto aí? Não sei, às vezes parece que tá bem alto para mim. E aí, pessoal, como vocês estão? Estamos ao vivo de novo, de verdade. Tem uma impressora imprimindo as coisas aqui no chão. As gambiarra aqui é feroz também, ó. Aqui no chão imprimindo, não sei o que, que aconteceu aí. Que o Matheus colocou a impressora no chão. Tá imprimindo. E aí? Tudo bem com vocês? Estamos voltando com ao vivo de verdade. Ao vivo, ao vivo. E aviso o pessoal que começou o relato ao vivo de verdade, tá? Já estamos aqui de volta. Deixa o seu like. Se já conhece, já sabe como que é. Vai deixando o seu like, que ajuda bastante a gente. E olha só minha tatuagem nova. Como que eu mostro? Ó. Estão vendo? É um fantasma, gente. Eu fiz lá na Tatuyu, lá em São Paulo. Como o pessoal que acompanhou a gente aí pelo Stories, no Instagram, ó. Viu? A gente fazendo lá a tatuagem lá na Tatuyu, lá em São Paulo. Essa daqui eu fiz com o Átila. Muito bom. Os caras lá é tudo bom. É tudo muito bom, gente. Ficou muito bonito. Depois eu vou pôr, que agora eu tirei o plástico, tudo bonitinho, eu vou tirar uma foto melhor dela e eu vou postar lá no Instagram, tá? Mas aí ficou muito bonito. Amei meu fantasma. O nome dele é Epitáfio. Tá lá, Epitáfio, meu fantasma. Aqui, ó. Meu fantasma. Ai. E o Matheus também fez a primeira tatu dele, depois mostra. Então hoje é dia de Edith. Hoje é dia de Edith, né? Aqueles relatos que a gente gosta, mas que a gente passa raiva, que a gente tem vontade de mandar para aquele lugar. Vamos lá então, vamos enrolar, que o relato de Edith sempre tem muito, não sei se vai dar pra contar tudo, né? Tenho aqui esse que é longo, né? A Edith Perseguidora, que é o principal de hoje. Depois eu abri outros, aqui tem mais 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu não sei se eu vou dar conta de contar tudo, porque relato, não, já não, esse aqui já não vai rolar, porque ele é outro longo aqui, ó. Ah, esse aqui até que rola, esse também, esse eu preciso ver, depois eu abro, esse aqui rola, esse daqui também talvez dê, esse também, esse também acho que dá. Então vamos lá, vamos começar. Vamos começar com os relatos de Edith. Já avisou a galera que começou o relato ao vivo aí? Já fez xixi, já pegou pipoca, tudo mais. Deixa eu ver se a transmissão tá boa, tá muito boa. Vamos começar. A Edith Perseguidora. E esse barulho de impressora imprimindo aqui perto? Tá bom, mas tá bom, muito bom. Olá, Ana, Matheus, Assombrados, é uma moça que nos conta, tá? Vim por meio deste contar um relato que me atormentou desde a infância até a vida adulta. Todos os nomes estão trocados, caso leia, faça-o tranquilamente. Obrigada. Me chamo Clara, que é nome fictício, tá? Sou de uma cidadezinha no litoral do Rio Grande do Sul, chamada Rio Grande. Nasci e cresci por lá. Estudei a vida toda no mesmo colégio, saindo de lá apenas para cursar o último ano em outra cidade. O colégio em que cresci tinha grande renome na cidade. Era o melhor dentre todos os particulares, se tornando a primeira opção para filhos de pequenos empresários locais, empreendedores e políticos. A minha família nunca teve dinheiro para esbanjar, mas conseguíamos viver confortavelmente. Meus pais se apertavam um pouquinho, mas conseguiam pagar um bom colégio na época. Sendo assim, entrei nessa escola para cursar o pré. Na época, a minha classe tinha apenas 7 alunos, sendo 4 meninos e 3 meninas. Uma turma um tanto unida. Por ter pouquíssimos colegas, nós gostávamos de brincar todos juntos.
Atualmente, ainda mantemos alguns contatos da infância, mas olhando para trás, vemos que éramos mesmo amigos por conveniência. Gostávamos de brincar sem ver cara, e muito menos coração. Em relação ao colégio, embora fosse o melhor da cidade, em 5 ou 6 anos não temos muita... Em relação ao colégio, embora fosse o melhor da cidade, com 5 ou 6 anos, não temos muita matéria, e sim o básico, como caligrafia, matemática e boas maneiras. Dessa forma, os pais que podiam levar os seus filhos para viajar em pleno ano letivo, o faziam sem pensar duas vezes, o que não era muito diferente com a família da Edith. Edith era uma das duas amigas que eu tinha na escola. Era menina cujos pais tinham diversos mercados e açougues ao redor do estado. Com a família nordestina e muito bem estruturada. Meu pai tem um hotel na cidade e o administra com gosto. Devido a isso, cresci rodeada de todo tipo de gente, sendo educada para tratar todos da mesma maneira e sempre de forma cordial. No entanto, Edith parecia ser criada de forma bem diferente. Ela tratava os funcionários do colégio como seus subordinados e se achava superior a todos os colegas, apenas por não parar devido às viagens que fazia. A vida era boa, até Edith parar de viajar e começar a frequentar a escola com mais frequência. Com o mês de agosto chegando, Edith estava para fazer aniversário e com certeza não perderia a oportunidade de exibir a maior e mais bonita casa do bairro. Recebemos o convite e não foi preciso dizer que todos ficaram ansiosos e curiosos para ir comer e brincar naquele dia. Alguns dias após o convite ter sido feito, um novo coleguinha entrou na nossa classe. Um carioca que gostava de guitarra e de surfar. Bem o tipo que todas as meninas na época ficaram caidinhas. Mas peraí, quantos anos vocês tinham? 6 anos? Era pré. Bom, eu sempre gostei de esportes e ver uma menina... em campo nos campeonatos de futebol era uma novidade para os meninos. Sendo assim, fazendo amizade duas vezes mais rápido do que as meninas que só queriam brincar de mamãe e filhinha ou de casinha. Eu fui a primeira a fazer amizade com o carioca e não foi uma novidade dizer que Edith já caiu matando em cima de mim. Mas peraí, eu não entendi quanto tempo se passou, porque vocês não podem ter 6 anos nesse comportamento, não é? Já devia ter... Dessa forma, Eu não vi, não sei se passou o tempo, com quantos anos estavam, enfim. Parece que por aí já devia ter pelo menos, o quê? Uns 12 ou 13 anos? Bom... Edith já caiu matando em cima de mim. Acostumada a ser sempre o alvo das atenções, Edith já foi logo disputando a atenção do rapazinho e, sem perder tempo, já o convidou para o seu aniversário que estava se aproximando. Os dias estavam sendo contados para a festinha e no dia 14 estávamos todos reunidos na casa de Edith para celebrar o seu sexto aniversário, mesmo 6 anos, você já tá brigando por causa de homem? Homem não, menino! Um surfistinha? Enfim, vamos lá. Estávamos todos reunidos na casa de Edith para celebrar o seu sexto aniversário. Eu era uma criança muito tímida e achava que tudo era motivo para me envergonhar. Diferente das minhas colegas, eu não me maquiava. Mas com 6 anos, gente, quem... a Penélope gosta... Pois é. Acho que nem deveria, devido à pouca idade. Exatamente, ela. Diferente das minhas colegas, eu não me maquiava. Eu acho que nem deveria, devido à pouca idade. Eu não gostava de usar tamanquinho e essas coisas de guriazinhas. Eu cheguei na festa, cumprimentei todo mundo, entreguei o presente para Edith, mas não perdi tempo. Já fui logo procurar os meninos, que provavelmente estariam jogando bola. Sim, muitas vezes é mais divertido ficar com os meninos do que com as meninas. Eu também, às vezes, achava.
Brincamos, suamos e nos sujamos. Chegamos cheios de fome para atacar a mesa dos salgadinhos quando ouço Edith dizer para Isabela. Nossa, outra... Ah, não foi isso que ela disse. Edith dizer para Isabela, nossa outra coleguinha da classe. Tinha três, então. Era a moça que nos conta o relato, a Clara, a Edith e a Isabela. Então, Edith chegou para Isabela e disse, olha só essa menina. Além de se parecer como um menino, ela come como um. Ana, eu já era tímida. E após ouvir isso, eu fiquei tão chateada e entristecida de uma forma que me abateu de um jeito. Eu não comi depois daquilo e não quis ver a cara da Bebela e da Edith até o final da festa. Depois de um tempo, eu esqueci e voltei a brincar com os meninos, que a essa altura já estavam brincando de esconde-esconde. Assim que cheguei para brincar, as duas gurias chegaram junto e disseram que queriam brincar também. Os limites se davam no quintal da casa, que era bem grande, e assim fui me esconder atrás da casa e perto da despensa da piscina. Perto da despensa da piscina, onde ficavam os motores, produtos de manutenção, essas coisas. Entrei na despensa e ali fiquei, agachada e bem quietinha, esperando que me encontrassem. O tempo passou, passou, passou e ninguém me encontrava. Depois de uns 5 minutos, que mais parecia uma eternidade, eu fui sair para correr e bater o meu nome. E assim que fui abrir a porta, ela estava trancada. Chamei por ajuda e não obtive nenhuma resposta. Me cansei de chamar, até que decidi tentar abrir a porta sozinha. E depois de tempos tentando abrir a fechadura em vão, a tia da Edith, que aqui chamarei de Marcela, abriu a porta questionando por que eu estava presa ali dentro. Ou melhor, por que da porta que nunca trancavam estar trancada. Saímos e me juntei de volta ao pessoal, vendo o espanto deles. Um de meus amigos me questionou o que eu fazia ali. Segundo eles, Edith disse que eu havia ido embora mais cedo da festa e não quis me despedir dos meus coleguinhas. A essa altura, eu já estava muito chateada. Eu via a situação toda acontecer e eu sempre, muito passiva, deixava que me fizessem de gato e sapato. Resolvi ouvir o que Edith dissera e realmente eu fui embora mais cedo. Perguntei para os pais da Edith se eu poderia usar o telefone e os mesmos se recusaram a ligar para minha mãe. Disseram que já iam cantar parabéns e que eu não deveria sair tão cedo. Chateada, eu sentei em uma mesa e ali fiquei sozinha, sem comer, sem beber, sem brincar. Vendo a minha chateação, a Marcela resolveu perguntar o que havia acontecido comigo e se ela deveria se preocupar. Tentei mais uma vez e com muito esforço. Marcela concordou em ligar para minha mãe. Fui embora e não tocamos mais no assunto. Com 9 ou 10 anos, Edith e eu ainda estudávamos juntas. Nossa classe de 8 alunos passou a ter quase 30, fazendo com que as panelinhas se tornassem menos abrangentes. Nessa época, o neto do prefeito, que vou chamar de Fred, se mudou para o nosso colégio e em pouco tempo de amizade, nós começamos a namorar. Aquele namorico de criança... Namorar com 10 anos... Aquele namorico de criança, fazer atividade junto, dividir o lanche na hora do intervalo, sentar perto um do outro na hora da aula, nada de beijo, ou até nem andar de mão dada, era só esse negócio de ficar junto aí, trocar o lanche e tal. Éramos muito amigos e conversávamos o tempo todo. E depois de um tempo, Edith começou a se aproximar dele e a dizer mentiras sobre mim, a fim de fazer nós nos afastarmos. Fazendo um adendo aqui, eu nasci com o fêmur deslocado e tive que usar um fraldão específico quando criança para que ficasse com as pernas abertas e voltasse ao lugar que deveria ficar. Nunca tive problemas com as minhas pernas até essa época. Com certeza algum tipo de abdutor, alguma coisa assim, né, para manter, para ela ir afastando. Bom,
Então, nunca tive problema com as minhas pernas até essa época. A falha tentativa de Edith me afastar do Fred só nos aproximou mais. Contávamos tudo um pro outro e éramos francos com os nossos amigos e pessoas ao nosso redor, sabendo então o que era calúnia e o que era verdade. Edith vivia dizendo pra classe que eu namorava o Fred, mas me via beijando outras meninas. Ana, eu não tenho nada contra, mas definitivamente não é o time que eu jogo. O tempo passava e Edith só aumentava o grau das calúnias. Nunca liguei, pois nunca tive culhão para retrucar ou dizer algo a respeito. No entanto, meus amigos mais próximos sabiam o que era verdade e me defendiam, enquanto eu não tinha coragem de fazer isso por mim mesma. Meses depois de ouvir Edith querendo o meu mal e sem saber o motivo, a minha perna começou a doer, até que cheguei em um ponto de não conseguir caminhar sem auxílio de muletas. Eu não pegava peso e não fazia esforço que pudesse interferir na cartilagem ou no meu fêmur. Eu tive que gastar muito dinheiro dos meus pais com exames e a preocupação deles não os deixavam dormir. Eu mal conseguia andar sem auxílio e não conseguia dobrar a minha perna sem o meu fêmur se deslocar. O ortopedista que me atendia desde criança disse que não fazia sentido eu não estar conseguindo... Epa, aconteceu alguma coisa aqui. Caiu. O ortopedista que me atendia desde criança disse que não fazia sentido eu não estar conseguindo andar. A minha cartilagem não estava gasta e o meu osso só voltaria ao lugar com cirurgias muito invasivas. Foi então que Fred me ajudou e muito nessa época. Embora fôssemos crianças, ele fazia questão de que eu pegasse a cadeira de rodas que o colégio fornecia e me empurrava para lá e para cá o tempo todo. Eu estive em uma época muito mimada. Todos faziam minhas vontades e desejos como se eu fosse uma bonequinha de porcelana prestes a quebrar. Eu não gostava dessa dependência toda e Edith muito menos. Foi então que eu, um dia de campeonato de futebol... Foi então que em um dia de campeonato de futebol, Fred ia dedicar um gol a mim quando quem quebrou a perna foi ele. Depois de toda a preocupação, todos tiravam sarro. Éramos o casal que revezavam até a perna para se machucar. Ficamos muito próximos e mais amigos do que nunca. Tudo o que a Edith não queria ver acontecer. Depois de meses sem uma explicação para minha perna machucada, a minha avó paterna, espírita kardecista, decidiu me levar no centro que frequentava. Chegando lá, me disseram que haviam feito um trabalho para minha família se desestruturar, começando por mim. Os meus pais, morrendo de preocupação comigo, mal tinham tempo para minha irmã mais velha, que acabava se ressentindo e se sentindo menos importante. Também não tinham tempo um para o outro, e assim o casamento ia se desgastando aos poucos. Me liberaram e disseram que a partir dali a minha avó poderia resolver. Chegamos em casa e conversamos seriamente com os meus pais. Minha mãe, protestante, quis me levar à igreja e fizeram várias orações por nossa família e principalmente por mim. Poucos dias depois de sabermos disso, a dor na perna passou e eu consegui andar normalmente e mexia minha perna como se fosse uma super corredora treinada. Os anos se passaram e eu já estava com 15 anos, cursando o primeiro colegial na mesma escola e com os mesmos colegas. Confesso que foi um ano ruim, nada produtivo academicamente. Eu mais faltava às aulas do que ia, e quando ia, sempre dava um jeito de ir embora mais cedo. As sextas eram os meus dias preferidos. Eu nunca ia. As aulas eram totalmente dispensáveis, pelo menos era o que eu pensava. As aulas eram de sociologia, filosofia
educação física e desenho geométrico. Uma sequência perfeita para o desinteresse de quem quer uma desculpa para faltar. Com isso, passei quase 2 meses sem frequentar as aulas de sexta, coincidindo com os 2 meses que um estagiário acompanhava o meu professor. No segundo colegial, já com 16 anos, o estagiário do ano anterior tinha sido contratado como educador físico infantil, pegando as aulas das crianças de 5 a 10 anos. Jovem e recém-formado, o tal professor era uma gracinha e chamava a atenção de todas as meninas do colégio. Eu não o conhecia devido ao meu alto índice de faltas no ano anterior, o conhecendo apenas no meu segundo ano no colegial. O nome dele era Júnior. Nomes fictícios, ok? O nome dele era Júnior. Eu tive um professor de educação física, Júnior. O nome dele era Júnior e era a sensação de todos os alunos do colégio. Passei a ter maior contato com o Júnior quando comecei a passar o intervalo no parque do colégio. Ele era responsável pelas crianças que brincavam em tempo integral e eu apenas estava no meu horário de lanche. Com idas e vindas de amigos durante os anos que passei naquela escola, no meu penúltimo ano antes da formatura, grande parte trocou de escola e ficamos novamente eu, Bebela, Edith e agora com uma nova colega, Juliana. A Juliana era muito amiga do Júnior, pois ele era amigo do seu irmão. Eram tão próximos que acabávamos passando os intervalos com ele, só jogando conversa fora. Já para acabar o ano, Júnior comentou sobre o churrasco que teria na casa de Juliana e Edith foi logo dizendo: "Isso que é amiga, hein? Faz um churrasco e não convida ninguém." Ju ficou totalmente sem graça. Era de uma família muito simples e sentia a todo momento Edith julgando, é isso? Te julgar. Meio sem graça, ela respondeu: "Ai, desculpa, Edith, é que estaremos comemorando o aniversário do meu irmão e ele já tá chamando muitas pessoas e não sabemos se as carnes vai dar para todo mundo." Júnior, não perdendo a oportunidade, não querendo que a Juliana continuasse sem graça, disse: "Ah, se vocês quiserem ir, eu ajudo a comprar mais carnes. Eu já ia ajudar com algumas linguiças e pãezinhos e tenho certeza que vocês não se incomodariam em levar um refrigerante ou um suco que fossem beber." O climão passou, mas mesmo assim a Ju continuava incomodada com algo. Dias se passaram e no dia do churrasco Edith me ligou. Perguntou se eu estava pronta e a que horas eu ia para casa da nossa amiga. Me despedi de Edith e liguei na hora para Juliana. Comentei o que havia acontecido e disse que se ela não quisesse um inconveniente em sua porta, era bom ligar para Edith antes que ela fizesse um escarcéu. Nesse meio tempo, Edith me liga choramingando, dizendo que a Juliana era uma péssima amiga. Desmarcou e nos desconvidou do churrasco que o Júnior havia convidado. Claramente já estava sabendo que eu não iria mesmo se fosse de fato convidada do irmão dela, né? Bom, ficou uma situação bem chata durante alguns dias e em outros. Durante alguns dias e em outros, cada uma estava passando o intervalo em outro lugar da escola. Eu, como sempre, ia para o parque ver as crianças brincarem e até me divertir junto delas. Consequentemente, conversava com o Júnior também e com o tempo viramos amigos. Tempos depois, Juliana comentou comigo e com Edith. Ela comentou o seguinte: "Eu acho que o Júnior está afim de uma de vocês. Ele não para de falar da falta que fizeram no churrasco do meu irmão." Lembrar disso foi uma situação delicada. Edith ainda estava ressentida de não ter sido convidada para um evento, ainda mais de uma amiga, entre aspas. Eu, como sempre envergonhada, já limpei logo a minha barra e disse: "Ah, com certeza, deve estar afim da Edith. Ele a convidou quando ela reclamou que queria ir na sua festa e me convidou apenas para não ficar chato." Pronto. Foi apenas dizer isso para inflar o ego da Edith. Sinto muito pelo Júnior, mas os dias que se sucederam devem ter sido péssimos na vida dele. Sempre que passava e cumprimentava a Juliana, Edith logo ia reclamar:
Ai, que mal educado! Se for para cumprimentar uma, então que cumprimente todas. E ficava no pé do cara, como se realmente ele estivesse afim dela. Honestamente, eu até que gostava do Júnior, mas eu não queria que ninguém soubesse disso e muito menos saber se a recíproca era verdadeira. O tempo se passou e fui me aproximando mais e mais do Júnior. Realmente estava certa de que gostava dele, mas eu queria esperar para saber se ele gostava de mim também ou só me via como a amiga desengonçada da irmã do amigo dele. O tempo passou e começamos a nos ver com mais frequência e a ter papos mais particulares, o que deixava Edith louca. Depois de algum tempo, Júnior sumiu e nenhum funcionário comentava nada a respeito. As crianças que antes ficavam sob supervisão dele, agora estavam com duas outras professoras que não sabiam informar o que havia acontecido. Em um dia em que eu fiquei muito mal, nada parava no meu estômago e a falta de ar estava tomando conta, eu precisei ir ao hospital e me deparei com a última pessoa que eu esperava encontrar lá, o Júnior. De um moço alto, forte, bonito, agora ele se tornara magricela, com uma postura arcada e seus cabelos estavam bem ralos. Um professor de educação física com certeza saberia se cuidar fisicamente. Saberia pelo menos... Tá rolando? Saberia pelo menos o que é ideal para se manter saudável. Júnior estava irreconhecível. Estava literalmente definhando em uma cama sem saber o motivo daquilo tudo. Vários exames foram feitos e nada constava. Já tinha passado por isso há um tempo. Já tinha passado por isso há um tempo atrás e me lembrei da mesma situação na qual passei e não tive respostas médicas. Levei minha avó para conhecer o Júnior e na hora ela já soube que tinham feito algo contra ele. Como da outra vez, a minha avó resolveu a parte física e a minha mãe pediu para que orassem por ele na igreja. Na semana seguinte, o Júnior já estava se recuperando e logo ia voltar a dar aula. Afetado com tudo o que havia acontecido, não se envolveu com mais ninguém. Ele fazia o seu trabalho e ia para casa descansar sem sair de casa, sem ver seus amigos e sem ânimo para nada. Júnior se enterrou em uma depressão profunda e com muito custo e luta de sua família, ele conseguiu sair dessa ileso e por pouco sem cometer algo contra si mesmo. O ano terminou e eu me mudei de cidade. Fui para Gramado cursar o meu último ano numa escola melhor, na qual eu havia melhor do que a que eu havia estudado a minha vida toda. É isso. Reencontrei Fred e alguns amigos que dividiram alguns bons anos comigo. Como toda história feliz tem uma parte ruim, Edith veio atrás. O último ano era bem específico para vestibulandos no novo colégio. E como grande parte dos estudantes de Rio Grande estavam migrando para Gramado, com Edith não seria diferente. O último ano foi tranquilo, deixando de lado a constante competição de Edith pela atenção dos outros. Anos mais tarde, a vida estava muito boa. Me formei no colégio e consideravelmente me encontrava com alguns colegas dessa época. As coisas estavam dando certo, tirando os problemas corriqueiros da vida, né? Passei na faculdade que almejava e construí a minha vida em Porto Alegre. Me casei e finalmente consegui abrir o meu consultório de pediatria. Assim que o inaugurei, a minha mãe me ajudava bastante com os serviços de secretária, enquanto eu estava de plantão no hospital ou então descansando em casa. O começo de qualquer negócio é difícil e com o consultório médico não é diferente. Eu me esgotava com os serviços do hospital e sentia que não estava me dedicando ao serviço do consultório. Assim que a minha mãe voltou para Rio Grande, eu tive que arrumar uma secretária e decidi dar uma oportunidade para alguém que realmente estivesse precisando do emprego. Abri vagas e nas primeiras semanas recebi muitos currículos. Fiquei espantada ao ver o currículo de Edith ali no meio.
Uma garota mimada que sempre teve tudo nas mãos. Dizia que viveria da herança do pai e faria medicina por hobby. Agora estava entregando currículos para ser atendente. É um trabalho digno, como todos os outros, e eu tenho maior respeito por saber o que passam. Minha mãe, que o diga. No entanto, Edith sempre disse que essas pessoas só servem para servir os outros e sempre fazia pouco caso. Decidi contratar uma mocinha jovem que me auxilia até hoje no consultório. A primeira e única secretária. E decidi dispensar as outras que já pareciam ter grandes carreiras e maiores oportunidades por serem mais qualificadas. A minha ideia era pegar alguém inexperiente e qualificá-la para um trabalho. Pelo menos poderia ajudar a ser ajudada com alguém disposto a aprender, mesmo sendo arriscado. Algumas semanas depois, Edith me aparece em meu consultório para uma conversa informal. Estranhei, mas não dei muita bola. Chegou com um tom de intimidade, na qual eu não havia pelo menos 9 anos. Então, eu não via há 9 anos e chegou assim num tom de intimidade. E disse: Clarinha, você recebeu meu currículo? Claro que era apenas uma brincadeira. Você viu o quão qualificada eu sou para a área. Poderia até ser a sua chefe. E aquilo foi me tirando do sério. Não por mim, mas sim por fazer a minha mais recente colega de trabalho ter que ouvir as baboseiras que ela dizia. Enfim, depois de muita bobeira para dizer, Edith foi logo contando a novidade. Estava abrindo seu consultório no final da rua e não queria que eu ficasse ressentida quando os meus pacientes fossem correndo para o consultório dela. Relevei e ela apenas deu um sorriso amarelo. Saiu andando da mesma forma que entrou, sem ser convidada. Meses se passaram e finalmente uma notícia que mudaria a vida do meu marido e a minha tinha chegado. Melhor dizendo, um presente estava chegando. Eu estava grávida. Sim, Ana, grávida e feliz em todos os aspectos da minha vida. Meu marido estava em um bom emprego. Meus pais estavam curtindo os bons momentos com o primeiro neto, o meu sobrinho. Minhas avós estavam felizes da vida sabendo que teriam outro bisneto. Eu estava indo bem com as consultas e já não fazia tantos plantões no hospital. A minha secretária tinha se tornado uma das minhas melhores amigas e eu estava mais preparada e ansiosa do que tudo para começar essa nova etapa das nossas vidas. Edith, quando soube, foi voando no meu escritório me parabenizar e parabenizar a minha princesinha que ainda teria tempo para nascer. Nos presenteou com um sapatinho amarelo de crochê e disse que era feito sob medida para nossa futura menininha. Na hora, isso não me assustou. Havia liberado minha secretária mais cedo naquele dia e fiquei até mais tarde para organizar algumas coisas que precisavam ser feitas no consultório. Cheguei em casa tarde da noite e meu marido estava dormindo na sala. De certo, adormeceu assistindo algum filme e ali ficou. Ele estava em um sono tão bom que eu decidi não acordar. O ajeitei ali no sofá mesmo. Corri para pegar uma colchinha e o cobri para que não passasse frio durante a madrugada gélida de Poá. Subi para tomar um banho e me recolher. Deixei a bolsa na cama com o presente que Edith havia me dado e fui para o banheiro sem muitas preocupações. Tomei um banho quente e demorado e na hora em que me sentei na cama para pentear os cabelos, eu senti uma forte cólica e corri para o banheiro novamente. E assim que sentei, uma bola de sangue saiu de dentro de mim. Do tamanho de uma bola de tênis. Eu sei como é. Aquilo saiu em frações de segundos. Ana, na hora comecei a chorar e a pensar que o pior havia acontecido com a minha bebê. Eu só sabia chorar
e com muito esforço eu consegui gritar pelo meu marido. Chegando em nosso quarto e vendo aquela bola de sangue, ele entendeu a situação, me abraçou como nunca antes. Chorei em seus braços até não poder mais. Depois de muitas lágrimas, consegui levantar e ir até o hospital. O trajeto até o hospital parecia longo e interminável. No carro, o silêncio pairava. Não tínhamos coragem de dizer em voz alta o que tínhamos certeza que acabara de acontecer. Chegando lá e correndo direto para a emergência, fizemos todos os exames possíveis e esperamos alguma resposta. Ninguém dizia nada e tudo estava sendo tratado com urgência. Já passava das 4 da madrugada e logo amanheceria. Os plantonistas trocariam de turnos e os exames não saíam de jeito nenhum. Sei bem como é isso. Foi então que lá pelas 6:30 da manhã recebemos a notícia de que estava tudo bem e tudo certo com a nossa bebê. Hã? Ela estava saudável e se desenvolvia como uma criança normal. Na hora eu fui correndo encontrar o meu marido para contar a boa notícia e o peguei chorando, certamente por querer parecer forte perto de mim caso eu precisasse. Quando contei o que acabara de saber, nenhum dos dois aguentou o choro. A minha barriga nunca foi tão beijada e eu nunca me senti tão feliz e completa por estar ao lado dele e no futuro da minha princesinha batalhadora desde a gestação. Resolvemos tirar uns dias de folga para esquecer essa barra que passamos e fomos passar uns dias com os meus pais em Rio Grande. A preocupação foi tanta que não me deixavam fazer mais nada sozinha. Novamente eu era tratada como uma bonequinha de porcelana prestes a quebrar. Passamos quase um mês fora, nos dando a esse luxo de aproveitar a família e os amigos antes do bebezinho chegar ao lar. Afinal, mal teríamos tempo para passear depois disso, né? Voltei a atender e tempos depois, Edith foi me visitar. Com uma cara de espanto olhando a minha barriga, Edith deu um sorriso amarelo e disse: "Veja só se não é a Dona Clara e a sua barriga. Ouvi dizer que você tinha abortado." Com muita dificuldade de lembrar e passar por isso de novo, retruquei dizendo: "Infelizmente foi um infortúnio no qual nós passamos, mas graças ao bom Deus nós superamos. Jamais acabaria com a vida de algo tão desejado e planejado. E mesmo se não fosse, né? É parte da minha vida também e mais pra frente se tornará o meu mundo." Edith saiu com o mesmo sorriso amarelo e depois disso eu nunca mais a vi. Anos depois, já com a minha bebê nascida e enorme, encontrei um ex-colega no mesmo hospital em que voltei a dar plantões. Conversando sobre a vida ali, ele disse que a Edith tinha falecido. Se queixava de dores e quando entrou no hospital foi para nunca mais sair. Ela teve câncer no pâncreas e em estado de metástase. Os órgãos localizados na parte abdominal haviam virado líquido. Literalmente, Ana, segundo os médicos que a tinham operado, se tornou impossível distinguir os diferentes sistemas e órgãos. Tudo cheirava muito mal e os poucos médicos que conseguiram realizar a cirurgia passaram o resto da semana de licença, pois o cheiro era muito forte. Tiveram que interditar o centro cirúrgico para desinfetar tudo muito bem e eliminar o cheiro daquilo. Chegando em casa, no Rio Grande, e conversando com a senhora médium que frequentava o centro da minha avó, a mesma que me diagnosticou quando criança e ao meu amigo Júnior também, ela disse que a família de Edith começou com um trabalho contra a minha família e a própria Edith passou a vida se empenhando em fazer trabalhos, muitos deles para mim. O que me emociona até hoje é saber que o sapatinho de crochê amarelo era para ter tirado a vida da minha filha e sabendo que sua força era tão grande e a minha fé e da minha família era incondicional, que o trabalho não a atingiu, além de ter voltado para Edith.
A senhora ainda disse que o maior perigo de quem mexe com coisas ruins era tentar algo contra uma criança. Alguém com uma pureza e inocência que não se compara. Ao mesmo tempo em que me questiono por querer saber o que fiz de errado para Edith, eu definitivamente não quero saber a resposta. Me entristece saber que alguém com quem eu cresci e muitas vezes dividi a minha vida queria o meu mal. O mais importante é que depois que Edith saiu do meu consultório naquele dia, a minha vida nunca mais foi a mesma. Uma sensação de paz e de progresso invadiu a nossa casa e as nossas vidas. Uma sensação de que, depois de muitos anos, a nossa vida voltaria a caminhar para frente. Bem, Ana, é apenas o relato da minha vida. Sei que ficou grande, mas espero que as pessoas possam aprender com isso. Não devemos mexer com o desconhecido. Não devemos perder a calma, seja lá qual for a situação, e manter a fé inabalável sempre. Seja lá no que você acredita e que te contagia com o bem. Gosto muito do canal e acompanho desde o sobrenatural.org. Um beijo para todos da família, Ana, Matheus, Pei, para o pequeno Vitório. Muito obrigada, um beijo para você. Gente, a moça era ruim desde criança. Mas isso foi passado, né? Isso foi passado de pai para filho. Os pais já não deram aquela educação muito boa para a criança, né? Que achava que os outros eram serviçais dela, o que deveriam ter, não é? Porque... E aí os pais começaram a fazer trabalho para a família por conta de inveja. Então a criança cresce vendo isso, aprendeu nesse meio. E no fim, quem se ferra... Mas ainda é a própria pessoa que faz e que procura isso. E ter coragem de fazer isso para um bebê. Aí, ó. Morreu podre. Enfim. Quando a gente fala que uma pessoa é podre por dentro, literalmente pode ser. E eu lá andando em São Paulo, vendo lá nos postes. Não é disso, mas é que eu lembrei no post, eu tava lá. Faça. Como que é? Faça amarração 100% garantida. Tá lá o telefone, pague depois. Depois que der certo. Eu vi uns três papelzinhos nos postes de amarração. Amarração certa. E não sei o que, eu só pensava, vai dar merda, vai chegar relato pra mim depois disso. Quase que eu colei um papelzinho embaixo. Depois da amarração, mande relato para relatos@sobrado.com.br, porque isso vai dar merda. Não é? Vou começar a colar embaixo, ó. Após isso, me mande um relato. Ai, ai. Deixa eu dar um beijo aqui na galera. Mamãe me conta uma historinha. Titia Al, deixa eu pôr vocês aqui. Tá pequenininho. Titia Al, oi Ana e Assombrado, sentimos a sua falta, não suma. Um beijo, Titia Al, já voltei. Deixei ali o tipo ao vivo, né? Vamos lá, King. Buenos, Ana. Achei que fosse me enganar de novo, mas é ao vivo mesmo. Só vamos, então. Só vamos, King. É ao vivo, sim. De verdade, agora. Um beijo. Gilmara Freitas. Saudades, Ana. Breve enviarei relato de Edith. Ei, Gilmara. Manda, sim. Um beijo. Jessica Jones. Oi, Ana. Saudades do relato ao vivo. Beijos. Tamo ao vivo aí, Jéssica. Um beijo. Jaque Sampaio Gamer, relato da vizinha, meu filho em duas vidas, relato da vizinha, da sua vizinha, meu filho em duas vidas, vamos lá. Anotei. Um beijo, Jaque. Lícia Cristina, um beijo. Adilson, Silva, boa noite, meus parabéns pelos dois vídeos em alta essa semana, vocês merecem, obrigada Adilson, um beijo, vocês estão colocando os vídeos do Assombrado aí em alta no YouTube Brasil, valeu galera, isso aí, um beijo Adilson, Pauline Trevisan, oi linda, cada vez mais gata com esse cabelo, tá tudo engraçado, eu fiz um pitote aqui em cima, pra dar um, né,
Um calorzinho aqui. Um beijo, Pauline. Obrigada. Perdi. Aqui. Pauline. Diário da Isa Assis. Oi, Ana. Por favor, lê meu relato. Qual é seu relato? Aqui, Diana. Duas edites queriam me enlouquecer e destruir meu relacionamento. Eu acho que ele está aberto. Peraí. Ih, meu Deus. Clica em outro... Ah, sim. Mas não vai dar pra ser lido hoje. Tá? Eu vou deixar ele anotado. Porque ele é longo. Ele pode ficar, talvez, pra quarta que vem, ok? Tá anotado. Anotado. Um beijo, Isa. Amanda Ferreira. Oi, Ana. Manda beijos. Amo vocês. Beijos, Amanda. Ah. Gabriel Garcia. Salve. Cansado, mas aqui. Como estão vocês? Tão bom? Bom, Gabriel. Bom, tudo bom. Tudo certo. Tá cansado, mas tá aqui. Isso aí. E aí, como vai o Red Dead? O quê? Fica aqui no meu rosto. Esse aqui. Isso? Isso. Achei que você veio mostrar sua tatuagem. Vou mostrar também. Dá a imprimir. Beleza. Cadê? Fala, sobrados! Tudo bem com vocês? Você mostrou a sua tatu já? Mostrei. O fantasmão doido. Doido, não é doido não. Ele tá aqui iluminando o caminho. Muito chique esse fantasma, né? Eu também fiz uma, lá. Peraí. Aqui, ó. Tá... Ah, vou fazer a minha primeira tatuagem. Aí o cara vai lá e tatua floresta, né? Uma floresta no braço. Não terminou ainda, terminou, né? Vai fechar aqui ainda. Falta essa parte aqui. Vamos ver se até o Natal eu faço. O fantasma tá iluminando esse caminho aqui, ó. Que é o fantasma junto aqui pra andar no meio da... da floresta. A gente fez lá onde, amor? Na Tatuyu. Tatuyu. Na Tatuyu. Foi o papai que fez. Dá do Matheus. Vai cancelar. Pessoa. Vamos cancelar. Onde que eu dou cancelar aqui? Cadê a coisa? Vamos da impressora? Aqui, ó. Eu preciso imprimir aqui uns negócios e a impressora, claro. Dois? É. Clique e delete. Clique em cima e delete. Aqui, ó. Delete. Faz de novo. Vai. Vem, beleza, que sai, ó. Tá uma bosta a impressora, gente. Pelo amor. Tem duas aqui, nenhuma funciona direito. É um saco mole. Não é possível. E aí? Deixa, faz suas coisas aí, eu vou. Interrompemos este relato para dizer que a impressora não presta. Ah, ela prestou um bom tempo, não sei o que está acontecendo. Tem que continuar prestando. É, tem que continuar prestando. Mas o que está acontecendo? Os bicos entupidos? Entupido os bicos, é. Tem que desentupir os bicos. E a outra lá que é? Está sem toner. Está sem toner. Tá bom, toner. Bem. Então o problema é que tem que comprar o toner e desentupir os bicos. É, isso aí. Então, voltando aqui, Gabriel Garcia, como que tá o Red Dead aí? Hein, Gabriel? Beijo pra você. Ainda dá tempo de ir pra Bolívia, Gabriel. Bolívia? Eu nem sei. Nossa, mais pra onde é verdade, a gente vai. Bolívia. É Bolívia. Não, sabe quando você fala a palavra, sou estranho? Você fala, não é. É, mas é. Você é Bolívia aí, põe do lado, por favor. Pronto. Beijo, Gabriel. Ingrid Lopes. Boa noite, Ana. Beijos. Boa noite, Ingrid. Beijos. Diego Amaral, um beijo pra você. Gabriel Garcia aqui, ó. O que que eu perdi nesse tempo ausente? Eu quero saber tudo. Ah, Gabriel, pronto. Vou contar o relato tudo aqui. Depois você vê gravado e você vai ver o relato da Edith. Tá bom? Um beijo. Claude Carvalho. Boa noite, Ana. Vejo muito desses anúncios de amarração aqui em Maringá. E beijos, adoro vocês. Beijos, Claude.
Sem, claro que tá sem música, né? A gente sai pro chat, volta aqui, ele volta sem música. Vamos botar então música. É, Claude, pois é, um beijo. Samira Feguri. Oi, Ana. Ufa, cheguei. O que a Edith fez? Magia, lembrei daquele. Daquele verdade. Hã? Verdade. Relato 666, o quê? Não cheguei a ver, mas graças a Deus não presenciei. Pelos comentários era bem pesado, fizeram bem apagar. Ah, não foi o 666, foi um outro. Vai explicando ele, mas depois contou muito. É, o outro foi muito bom também, que foi pra cima dele. Ah, não, tinha muita coisa, né, meio pesada. Quem aqui? Diário da Isa Assis. Olha que eu vou estar quarta que vem. Pode estar aqui que pode estar lá, sim. Tá anotado aqui que ele é longo, né? Um beijo, Isa. Lícia Cristina. Ana, manda um beijo pra mim, pra minha irmã Lívia. Lícia, beijo pra você. E Lívia, beijo também. E Gabriel Garcia. Ó, me leve, pelo amor! Eu tava jogando o Red Dead Redemption no sábado. Ficou aí o sábado inteiro, o dia inteiro, a noite inteira jogando, hein, Gabriel? Aposto. Vou esperar o Matheus pôr as coisas pra imprimir aqui. Vamos ler mais um de Edith. Tá limpando para-brisa do ar. Que? Tá mostrando que precisa limpar os bicos? É, fazer isso pra ver se vai contando. Então, vamos lá pro próximo relato. Gia Gircha. A minha melhor amiga é uma Edith. Que ferrência. A melhor amiga Edith. Melhor a inimiga, então. Oi, Ana. Meu nome é fulana. Tenho 29 anos e vou contar um dos meus relatos. Hoje irei falar da minha ex-melhor amiga. Amo seu canal e sempre mostro pros meus amigos. Uma galera já viciou também. PS, eu só consigo dormir escutando você falar os relatos. Bizarro, né? Meu Deus, eu sou a sua canção de ninar. Ninar com relato, hein? Tudo bem, vou falar baixo aqui para você poder dormir às vezes. Os nomes estão trocados, ok, vamos ao relato. Um beijo, muito obrigada, viu? Bom sono para você quando você estiver ouvindo o relato. Minha melhor amiga é uma Edith. Nos meus 7 anos de idade, na escola, olha, começou na escola, já, conheci uma menina que estava na mesma sala que eu, chamada Edith. E em pouco tempo nos tornamos muito amigas. Éramos inseparáveis. Ela vivia em minha casa e eu na dela. Conversávamos muito, horas e horas por telefone todos os dias. Naquela época, as pessoas costumavam conversar por horas via telefone fixo, viu? É verdade. Na escola, não desgrudávamos uma da outra. Tínhamos até os nossos códigos secretos para ninguém descobrir as besteiras que a gente falava. Eu e a Edith éramos aquelas típicas gordinhas zoadas na escola. Sei bem também. Após 5 anos, eu agora com os meus 12 anos de idade, comecei a gostar muito de rock, juntamente com a Edith. Então decidimos virar roqueiras. As adolescentes grunges folgadas da escola. Ai, meu Deus. Aprontávamos todas, bebíamos muito e enchíamos a cara mesmo. Fumávamos cigarro, fazia tudo que não prestava. E adolescente, eu fui adolescente, mas não fiz essas coisas, não. Bom, porém, com o passar do tempo, a Edith começou a ficar muito diferente. Frequentava terreiros de macumba com a vizinha dela. Largou a escola na 7ª série, mas com quantos anos vocês faziam? Com 12 anos vocês faziam isso? Bebia e fumava? Que perigo, gente. E a outra começou a frequentar terreiro de macumba com a vizinha. Largou a escola na 7ª série, se cortava... Ela tinha mais problemas, na verdade, né? Se cortava, usava muitas drogas pesadas como cocaína, meu Deus! E às vezes saía com um grupo de punks que iam pra rua pra bater nas pessoas por diversão. Oi, que beleza! Cagou com a vida. Então eu comecei a me afastar um pouco, porque já não estava gostando dessas atitudes dela. Pois é. Depois que a Edith abandonou a escola, eu me mudei pra outra,
onde conheci duas meninas que entraram para o nosso grupo. Maria e Márcia, as duas primas. Edith também ficou muito amiga delas, porém começou a rolar um certo ciúmes e disputa. Como sempre, a Edith queria ser o centro das atenções e ficava com ciúmes, criava um monte de fofocas para botar uma amiga contra a outra. Fui ficando cada vez mais distante dela. Eis que conheci um garoto chamado Pedro, que a Edith me apresentou. Me apresentou com a intenção de agitar, né? Dar uns beijos, vamos agitar. Quando o vi pela primeira vez, eu me apaixonei. Com o passar do tempo, eu o conheci melhor. Trocamos MSN, conversa vai, conversa vem, ele veio a se tornar o meu primeiro namorado. Porém, esse namoro veio para ferrar de vez a minha amizade com a Edith. Resumindo, a Edith e o Pedro se beijaram. Eis o relato do meu primeiro chifre. Ah, beleza de amiga, hein? Os dois assumiram. O Pedro veio se desculpar junto com a Edith. E eu fiquei muito chateada com ela, pois era minha amiga de infância e tinha me traído. Mas desculpei os dois. Agora começa a Agora começa a maldade? Vamos ver, então. Um dia, a Edith me chamou para ir na casa dela assistir um filme. Depois de muito ela insistir, eu decidi aceitar o convite. Quando cheguei... Eu falo que essas pessoas são muito boas de coração. Eu vejo que eu sou ruim. Eu sou ruim, não ia perdoar, não. Eu ia falar, ah, você... não quero mais saber de você na minha vida, não. Já ia ter dado um tchau. Os dois vão, se engulam aí pro resto da vida e me esqueçam, os dois. Né? Mas eu sou ruim. Vamos lá. Depois de muito ela insistir, eu decidi aceitar o convite. Quando cheguei lá, ela me falou que tinha comprado um chocolate pra mim. O que era muito estranho, porque ela nunca foi de comprar coisas ou me dar algo. Na hora que eu peguei o chocolate na mão, comecei a passar mal. O meu estômago embrulhou e eu fiquei tonta. Falei pra ela que eu tava me sentindo mal e que eu ia pra casa. Cheguei em casa, olhei pro chocolate e joguei no lixo. Eu sempre fui muito esperta e já sabia que ela tava com maldade. Ela vivia falando de feitiço, incorporava toda hora Espírito Santo, sei lá, por brincadeira. Você acha que eu ia aceitar presente dela? Bom, meu, com quantos anos ela fazia isso? Vamos lá. De noite, a Edith me ligou e a conversa no telefone foi a seguinte. Ela disse, você comeu chocolate? E eu falei, sim. Comeu mesmo? Eu comi, por quê? Nada não. Melhorou? Melhorei. Melhorou mesmo? Com efeito de indignação. Ela disse, melhorou mesmo? Então foi assim, melhorei sim. Ah, só queria saber mesmo de você se ainda estava passando mal. Desliguei o telefone e no dia seguinte ela me ligou de novo e eu não atendi. Na verdade, eu nunca mais atendi uma ligação dela depois do chocolate. Passou um mês, mais ou menos, e sempre no mesmo dia da semana tinha despacho feito na esquina da minha casa. A partir daí eu comecei a ver muitos vultos em tudo que é canto, não apenas eu, como o Pedro também e a minha mãe. Certa noite eu estava dormindo na minha cama, quando abri os olhos e olhei para cima, e na mesma hora eu vi uma aranha. Eu já deixo aqui que eu não tenho aracnofobia e nunca e nenhum medo de inseto. A aranha era maior que a minha mão. Misericórdia! E eu pensei, nossa, eu devo estar vendo alguma sombra de alguma roupa minha pendurada, sei lá. Eu passava a mão e não saía. Eu apertava meus olhos e dizia, caramba, eu tô acordada mesmo, isso não é sonho, isso é real. E do nada, a aranha pulou na minha cara. Meu Deus! Ai, a aranha pulou na minha cara, me sugando. Só pode ser coisa astral mesmo, não é verdade. Eu ficava paralisada e morrendo de medo, sem conseguir me mexer, porque aranhas não sugam, sem conseguir me mexer. Era uma sensação horrível, de puro terror.
O sentimento que eu tinha era de morte. Eu não conseguia sair de lá de maneira alguma. Só depois de me acalmar, pensar em Deus, que eu consegui me levantar e sair correndo, gritando pelo meu pai, pedindo socorro, em desespero, falando que tinha sido atacada por uma aranha. Credo. Isso pode me dar pesadelo, talvez. Os fantasmas aparecendo no canto da parede, no pé da cama, puxando o pé, eu esqueço. Mas a aranha pulando na cara da pessoa... Bom, meu pai foi no meu quarto ver e não tinha aranha nenhuma. Falei? Olha lá, coisa astral. Não tinha aranha nenhuma. E eu comecei a dormir com meu pai, porque eu não parava de ver sombras pretas, vultos passando por mim. Detalhe, quem morria de medo de aranha era a Edith, que ficava desesperada sempre quando via uma. Um dia, um pastor que sempre frequentava a casa da minha tia, que morava do lado de casa, veio falar comigo e pediu para conversar. Ele orou em mim e me disse que alguém tinha feito um feitiço para eu ficar doente e para acabar comigo, para me destruir junto com o Pedro. Na hora eu já tive certeza de quem era, Edith, e perguntei o que tinha que fazer para parar aquilo. Eu não aguentava mais a insônia, brigas com o Pedro, vultos, mas ele me acalmou dizendo que ninguém podia com Deus, que ele iria me ajudar com orações. Depois daí, eu mesma orava muito. Eu pedia muito a Deus proteção. Fui algumas vezes para a igreja e as coisas começaram a melhorar. A raiva da Edith só aumentava. Chegou até mesmo mandar dois meninos para me matar. Opa, aí já não é mais feitiço, aí já é crime mesmo. Feitiço devia ser crime também. Meu pai teve que ir atrás dela. Foi uma confusão terrível. Mas depois disso, ela sumiu de vez. Só que não. Passados uns anos, eu com 18 anos, e ela também, temos a mesma idade, ela ligou em casa me chamando para ir num bar, junto com a Maria e com a Márcia. As duas primas manipuladas pela Edith. Eu fui, mas... Larga a mão, manda dar um tchau da vida. Eu fui, afinal, na minha cabeça, ela devia ter mudado e tal. Meu namoro com o Pedro já havia terminado. Eu fiquei com ele por 3 anos. Bom, a minha amizade com ela voltou. Mas que jeito, mandou matar já? Mandou 2 caras pra matar? Como que volta amizade com a pessoa dessa? Minha amizade com ela voltou. Por isso que eu falo que eu acho que o teu coração ruim, não é possível, as pessoas são boas ainda. É, a amizade com ela voltou, mas não era a mesma coisa. Sempre com um pé atrás, claro. Certo dia, Edith veio dormir na minha casa e eis que a Maria chegou pra mim e disse que a Edith catou uma calcinha e uma escova de dentes pra fazer não sei o quê. Eu fiquei quieta, pois ela não podia saber que a Maria tinha me dito. Pois eis que eu comecei a ver a aranha de novo. E eis que a minha insônia e a minha saúde voltaram a ficar pior do que da outra vez. Os despachos perto da minha casa voltaram. Mas dessa vez eu já estava mais esperta e sabia como lidar com a situação. E fui pedir ajuda novamente para o meu amigo pastor. E aos poucos eu melhorei e parei de ver essa praga de aranha do inferno. No último dia que vi um desses trabalhos feitos na porta de casa, eu liguei para Edith para tirar satisfação. E ela não me atendeu. Então, as três, Edith, Maria e Márcia, do mesmo jeito que voltaram na minha vida, sumiram também. Livramento! Pois é. Hoje, todas essas meninas se afastaram dela, pois ela tentou fazer com elas a mesma coisa que fez comigo. Até falou com a Maria, às vezes, pelo Instagram. Não, eu até falo com a Maria, às vezes, pelo Instagram. Ah, e a Maria e a Márcia me pediram desculpas. Agora, depois de 10 anos. Tá bom. Hoje ela se encontra sozinha, a Edith, né? Totalmente viciada em drogas pesadas. E às vezes ela é até mesmo internada na ala psiquiátrica devido aos seus vários surtos psicóticos. Ela sofre com depressão, não trabalha, vive nas custas da mãe dela. Por isso, cuidado com presentes e se afastem de pessoas invejosas,
Tem gente que, infelizmente, não merece uma segunda chance. Obrigada, Ana. Beijos e depois mando mais relatos. Manda, se tô falando, olha lá. Ó. Chega, não merece segunda chance. Depende do que faz, gente. É, dá tchau logo. Antes que eu malecresça, como dizia minha avó, como diz minha mãe, antes que eu malecresça, corta. Deixa eu anotar aqui o que eu contei. Voltando aqui. Titia Au, aqui é a mamãe, me conta uma historinha. Titia Au. Você podia ler pra gente um relato assombrado ainda hoje. Como assim? Eu estou lendo vários, hoje é dia de Edith. Como assim, Titia Au? Um beijo pra você. Mônica Nascimento, um beijo. Priscila Trevisan, em Curitiba tem muitos desses bilhetes nos postes. Se precisa amarrar alguém para ficar junto, imagina que doce de pessoa deve ser, não é? Se precisa amarrar alguém para ficar junto dela, né? Lindas tatus, obrigada, Priscila. Um beijo para você. Então, gente. Você quer? Realmente, você não quer que uma pessoa se apaixone por você? Você encontre uma pessoa que realmente gosta de você? Você acha que é legal mesmo amarrar? Não, não importa se ela gosta ou não gosta de mim. Eu quero amarrar ela junto a mim. Ela vai ficar. O que ela sente, o que ela não sente, dane-se. Eu quero essa pessoa pra mim, eu vou amarrar ela aqui. Nessa daí. Depois lá na frente vai dar o quê? Merda. Então vamos lá. Priscila, um beijo. Oh, os Trevisan em peso nos relatos. Boa noite a todos. Priscila Trevisan aqui, um beijo pra você. Os Trevisan, tudo aqui, ó. Beijo pros Trevisan. Samira Fegori. Antes que eu esqueça, eu descobri uma grande polêmica sobre o que fizeram para o casamento dos meus pais. Ou seja, mais um relato sobre Edith. Mas irei correr atrás para saber melhor e talvez resolver tudo isso. Eita, Samira. Um beijo para você. Cristiano César. Canal top, Ana e Matheus. Adoro você, Ana. Valeu, Cristiano. Um beijo para você. Obrigada. Gabriel Garcia. Assim, mandar matar o Medite é crime? É crime também. Não precisa. Tudo que ela faz vai. Ela tá se matando, na verdade, também. Gabriel, um beijo. Mas é porque a gente começa a ter uma raivinha dentro da gente, né? Quando a gente ouve esses relatos, você fica realmente com a vontade de. Ai, que se exploda! Não é mais. É só deixar o tempo rolar, Gabriel. A vingança nunca é plena, mata a alma e envenena. Já dizia o senhor Madruga. É o senhor Madruga que falava? Enfim, mamãe me conta uma historinha, titia Al. Edite normalmente sobrenatural com moderação. Edite normalmente. É isso? Sobrenatural com moderação. É, não, vamos indo aqui contando Edite. Vai ter mais um agora, titia Al. Vamos lá. Essa, vamos ver. A Edite mais filha da mãe que existe. Pra não falar outra coisa. Então vamos lá. Já vamos voltar com a música, porque provavelmente a música não estará presente. Vou deixar em letras maiúsculas os nomes que já foram trocados, é isso? Por mais que eu usei nenhum. Não usou nem. É um moço. Ah, então não tem nenhum em maiúsculo aqui, ou seja, não usou nenhum. Enfim, vamos lá. Boa noite, ou bom dia, Ana, sei lá, espero que você esteja bem. Nesse relato, eu irei me chamar de Luciano. Bem, eu tinha entre 10 a 12 anos quando a Edith veio morar na frente da minha casa com uma amiga dela. Vamos chamar de Priscila. Ela tinha entre 21 anos. Ela tinha entre 21 anos e viramos amigos já de cara. Mas eu não sabia a quantidade do veneno da cobra ainda. Ela trazia namorados e entre outras coisas para dentro de sua casa.
Não ia falar nada, claro, pois era uma criança e eu não tinha nada a ver com isso. Lá para os meus 13 anos, ela se engraçou pro meu pai e foi morar junto. Com seu pai? E foi morar junto. Foi tudo bem. Nós éramos amigos. O que custava. Mas não vou mentir, Ana. Ela era muito linda. Antes dela se engraçar pro meu pai, eu sentia aquela famosa atração de adolescente, sabe? Quando acha alguém que é bonita e queria ficar com ela, então. Porém, quando ela ficou com meu pai, eu respeitei. Por mais que eu e o meu pai, a gente não se dê muito bem e nem se batia, e sempre... E nem se batia, sempre dava em discussão, é isso? Ou briga, sempre virava discussão ou briga. Bom, continuando, já que eu e ela, a gente se dava bem, nós éramos bons amigos, eu me juntei a ela. Ela tinha um filho de 4 anos na época, então uma vez eu tive uma curiosidade carnal mesmo, de como era uma mulher nua na cama. Porém, eu não fiz nada, eu nem comentei com ela, eu comentei com a minha tia, que vamos chamar de mãe, já que eu fui criado com ela. Então eu perguntei pra minha mãe, pra minha mãe tia, como é uma mulher nua e na cama? Como assim, gente, nua e na cama? Uma mulher pelada deitada na cama, né? Bom, na época da puberdade masculina, a coisa fica séria, a pessoa fica procurando buraco até onde não tem. Voltando ao assunto, depois que perguntei a minha tia mãe sobre aquilo, eu me aquietei um pouco, é isso? Mas eu estranhava a Edith. Depois disso ela mudou, se afastou de mim, não queria saber de mim, nem conversava mais comigo. Então chegou uma época, que foi dia dos pais, eu fui jogar bola com os amigos que tinha na rua e voltei cansado, tomei meu banho e fui na casa do meu pai, já que é uma casa de primeiro andar. E eu moro no primeiro andar com a minha tia mãe e o meu pai mora no térreo. Então eu vi todos bebendo, escutando música baixa. Resumindo palavrão, putaria. Meu pai dormindo na cadeira, bêbado, seus amigos vendo a Edith dançando de modo muito sensual. E olha, Ana, ela estava dançando na garagem de uma forma que todo mundo pudesse ver. Depois de umas 3 horas, todos foram embora e meu pai ficou ainda dormindo na cadeira. Então ela me viu subindo a escada pelo lado dos fundos da casa e ela me agarrou e me tacou um beijo de língua. Ana, eu era uma criança. Entre 11 para 13, 11, 13, 11, 12, 13 anos. Entre 12 para 13 anos. Numa criança entre 11 para 13 anos, teria para uma adulta de 23 anos. Lembrando que isso foi há 8 para 9 anos atrás. Então ela tinha 23 e ele tinha 11, 12, 13 anos, sei lá. É uma criança. Então, gente, é isso que eu falo, viu? Que a gente pensa às vezes, muitas vezes a gente pensa em abuso ou essas coisas de homem pra criança, pra mulher. Mas tem mulher adulta que também faz isso, tá? Aí, talvez por uma questão de machismo, sei lá, isso não venha muito à tona. Mas eu tava até vendo uma autópsia de famosos, pra variar. Acho que era autópsia de famosos. Onde a molestadora era mulher. E molestou tanto meninos quanto meninas. Então... Não é só homem que faz isso não, viu? A gente tem que ficar ligado. Porque é criança. Bom, acontece que ela chegou finalmente com o menino. Bom, após 2 a 3 dias, ela veio me procurar pedindo desculpas por ter feito aquilo. Desculpa pra boi dormir, né? Bom, acontece que a relação durou por 5 meses. Com o filho, com o menino. Eu
Com. Eu tenho. Gente, isso aqui tá. Cadê a parte sobrenatural da história? Porque tá virando aqui, ó. Chegou uma época que ela engravidou. Eu odiava. Eu odiava o meu pai pelo fato de nunca ter me criado e sempre bebido e me agredido, até o ponto de eu ficar sangrando e cuspindo sangue pelo. Meu Deus do céu! Então eu fiquei feliz por isso, porém com a consciência pesada. Ai, gente, quero chegar à parte sobrenatural da história, porque o negócio aqui tá ficando muita coisa errada, já tô com vontade de chamar a polícia aqui, né? Tá, no fim, ele que fez um trabalho para afastar ela e tal, e aí realmente deu certo, ela se afastou porque ele não queria mais saber dessa mulher que era, né, problema. Bom, vamos pro outro. Gente, eu sei que algumas coisas é para ser explicado, mas tenta focar no que realmente é sobrenatural ou contar, porque eu não vou ficar lendo aqui coisa que sabe, eu sei, é triste. Que nem. É crime, tudo isso é crime, e eu não quero ler porque aí eu quero matar mais ainda o negro, sabe? É triste isso e eu quero contar as coisas sobrenaturais, não os crimes. Tá? Vamos aqui pro outro. Abriu? Abriu esse? Deixa eu ver, dá pra contar também. Deixa eu vir dar aqui. Diário da Isa Assis. Tem algum sorteio, Ana? Hoje eu acho que não, mas a gente vai acertar esse negócio de sorteio, tá bom, Isa? Um beijo. Mônica Nascimento. Ana, manda beijo pra minha filha Mel, que tá te vendo comigo. Olha lá, o Mel. Um beijo pra você, Mel. E Mônica, um beijo pra você também, pra Mônica e pra Mel. Como que eu falo este nome? Clisor. Schlizor, Schlizor, Schlizor. Beijo pra vocês. Schlizor. Não sei como fala, me desculpe. Um beijo. Luiz Melo. Oi, Ana, tudo bem? Um abraço pra você e Matheus. Beijos, Luiz. Beijo pra você. Abraços também. Bia Fubuki. Um beijo, Bia. Elisângela Souza. Um beijo, Elisângela. Tudo bem com você? Vamos lá. Minha prima é uma Edith. Ai, ai, ai. Boa noite, Ana. Meu nome é Fulana. Tenho 25 anos. Sou de São Paulo. Tudo bem? Tudo bem, se tem alguém querendo um sorteio. Produto que, ó, faz caras e bocas que não tem na loja. As caras e bocas. Faz muitos anos que não tem na loja esse produto. Então, sorteia. Sorteio então hoje de uma luminária do Entra na loja aí. assombrado. Pode ver que não tem lá dentro. Vai na loja. Cadê a loja aqui? Vamos ver. Luminárias. Vamos lá ver as Vai lá pro final. luminárias. Lá pro final. Põe aqui, ó. Página 2. Desce. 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 Desce.
Olha, eu tenho estoque essa, eu não sabia. Eu tenho estoque esse, eu não sabia. Eu tenho estoque esse, eu não sabia. Ai, que beleza. Aqui, sem aqui, ó. E eu tenho estoque esse também, um monte. É essa daqui, tá, ó. Ó, aí, ó. Sem estoque, ó. É. Não dá pra Mas comprar. chegou. É assim no claro e é assim no escuro. Posso ler, acesa? Pera aí. Aí, vou mostrar ela acesa. Olha! Então, a luminária do assombrado eu sorteio hoje. Voltou! Chegar a 100 super chats. Hã? Só chegar a 100. Ah! Acabou com coisa aqui. Só se chegar a 100 superchat é o Deu um sorteio. monte já. Então Tem tá. quase 100 já. Então vamos lá. Contar mais relatos. Minha prima é uma Edith. Então boa noite, meu nome é Fulana, tenho 25 anos, sou de São Paulo. Pode contar este relato tranquila, pois os nomes já estão trocados. O que vou relatar agora aconteceu com a minha prima Angélica. Angélica tem hoje 39 anos e esse fato aconteceu há alguns anos atrás, em 2012. Angélica nunca teve sorte no amor. Nunca havia encontrado alguém até seus 33 anos de idade, e isso a transformou em uma pessoa invejosa em relação a todas as outras mulheres da família que tinham um relacionamento. Ela começou a trabalhar em uma empresa de telemarketing e lá conheceu Paulo, um rapaz de 19 anos. Paulo acabou ficando com ela e eles iniciaram um relacionamento. Porém, Paulo era um rapaz muito jovem e imaturo para uma mulher da idade dela. Mas vendo que não conseguia encontrar outro rapaz, Angélica ficou literalmente obcecada por Paulo. Sufocava o rapaz, exigia dele casamento. Ana, coitado, ela grudou nele igual carrapato. O rapaz não podia fazer nada e a família dele era contra o namoro. Achavam a minha prima preguiçosa, pois ela não estudava e não parava em emprego nenhum. Ana, o rapaz se cansou dela e decidiu terminar. A minha prima ficou louca, não aceitou o fim, estava fora de si. Decidiu procurar um pai de santo que mora no bairro e junto dele fez amarrações. Olha lá o que eu tô falando. Fez amarrações. As pessoas do bairro viram ela colocando oferendas na praça e uma vizinha chegou até a ler o que estava escrito nos papéis da oferenda. Aquele povo curioso, né? Que chega até no. Que tem aí? Olha, fulana! Não é então? Chegou até a ler o que estava escrito nos papéis da oferenda. Angélica me confessou que tomou banho de ervas e mais coisas. Tudo para que ele voltasse para ela. Ana, ela gastou todo o dinheiro da sua poupança e ainda fez empréstimo para pagar o pai de santo. Olha lá. Aparentemente, o trabalho havia dado certo, pois Paulo voltou a conversar com ela e eles chegaram a sair depois de 3 anos de término. Porém, o rapaz não queria ficar com ela, mas não conseguia se livrar dela. Ana, minha prima ficou tão paranoica que ela começou a correr atrás do rapaz de todas as formas. Ele bloqueava ela, desbloqueava e foi seguindo assim. Angélica, no fundo, não é uma pessoa boa. Quando eu comecei a namorar, ela espalhou fofocas para toda a família e falava mal de mim e do meu namorado, até para a vizinha. Eu sei que ela morre de inveja de nós dois e o olho gordo dela é tão grande, Ana, que todas as vezes que ela vai na minha casa e meu namorado e o meu namorado está comigo, estamos juntos, ela nos olha com cara de ódio e após isso a gente sempre briga e ficamos mal um com o outro. Ana, a energia dela é tão pesada que me deixa até mal. Enfim, até hoje Angélica é obcecada pelo rapaz. Ele mudou de número de telefone e não responde ela no Face. Ela manda inúmeras mensagens e sempre espera que ele volte. Angélica está pagando por tudo que fez e ainda vai continuar pagando. Ela não tem paz, ela vive triste e nada na vida dela dá certo. Ela faz fofoca dos outros e tenta diminuí-los sempre. Eu torço para que o rapaz encontre uma moça boa e trabalhadora e seja feliz.
Eu, infelizmente, moro próximo à casa da Angélica, então ela não sai da minha casa. E isso é péssimo, pois tentamos esconder tudo dela. Pois o que ela fica sabendo não dá certo. Obrigada por ler esse relato. Amo o canal, acompanho vocês desde 2015. Um grande beijo. Deus abençoe vocês e os bebês. Muito obrigada. Um beijo pra você. Pois é. É triste, né? Mas tem gente que a gente quer longe. Por que é ruim? É, tem um zóio grande ou ruim? Tá vendo? Você paga pelo que você faz. E, né? Ai, gente. Deixa eu fechar aqui. Tá, tem mais um aqui de Edith. Cadê aqui? Schlitzor. Oi, Ana, o meu nome se pronuncia Schlitzor. É assim? Schlitzor. Da onde que é esse nome? Schlitzor. Um beijo pra você. Schlitzor. E é masculino ou feminino? Não sei se tem Schlitzor. Um beijo. Sheila Delgado, um beijo. Gabriela da Silva, um beijo. Sávia Caetano, dois beijos. Luiz Melo, Ana, diz pro Matheus que se eu ganhar, eu pago o frete. Luiz, imagina, não. Ganhou, vai tudo. Não tem que pagar nada. Um beijo, Luiz. Schlitzor. E eu vivo na Suíça. Já respondeu? Um beijo pra você. Um beijo. Um beijo aí. CHF. Um beijo pra você que está aí, Schlitzor, na Suíça. Ô, coisinha tão bonitinha do pai, um beijo. Ana, boa noite, adoro o canal. Um beijo pra você. Um beijo pra você também, Ana. E vamos lá. Edith destruiu o casamento da minha madrasta. Mais um. Boa noite, Ana. Sou a mesma pessoa do relato A Pedra que Comia a Gente. Eu lembro. Vocês lembram desse relato? Muito louco. Hoje trago um relato que não é meu, mas gostaria de compartilhar com vocês, pois envolve pessoas muito próximas e queridas. Como sempre, todos os nomes foram trocados. Sou mulher, tenho 35 anos e moro com meu marido, com meu filho e meu pai na mesma casa imensa, que era dos meus avós paternos. Os meus pais são divorciados há mais de 30 anos. Ele já teve outra esposa, de quem já se separou também. Enfim, em 30 anos, muita coisa já aconteceu. Há 8 anos, ele tem uma nova namorada. Ela mora em outra cidade e vem ficar com a gente. Um fim de semana por mês. E ele vai para lá com frequência. É uma pessoa maravilhosa, bondosa, mãe divorciada de duas meninas, já adultas, de 20 e 25 anos. Vou chamá-la de Miranda. Semana passada, contei a ela sobre o relato daquela senhora super simpática que pela primeira vez chamou Edith de Maria Catarina, lembra? É um senhor, não é? Ou era uma senhora? Agora não lembro. Então, foi aí que ela me contou a sua história. Contarei as palavras do jeito que me foi contado. Miranda casou-se com Clóvis logo após se formarem no colegial. Batalharam muito para conquistar um terreninho na cidade em que moravam e aos poucos foram construindo a casa. Com 5 ou 6 anos de casamento, nasceu a primeira filha, a Fulane. Eles então se mudaram da casa de aluguel em que viviam para a casa recém-construída, porém ainda não terminada. O acabamento, pintura e demais detalhes foram feitos após a mudança. Clóvis trabalhava em uma área jurídica da cidade. Era um cargo muito bom para quem só tinha o segundo grau completo e ele ansiava por uma melhor posição, precisando para isso de uma universidade. Miranda trabalhava no mesmo cargo, mas em outro prédio.
Ela foi contratada cerca de um ano após Clóvis. Portanto, ele estava mais próximo de uma promoção por tempo de serviço. Clóvis era um marido bom, atencioso e um pai melhor ainda. Fulane o adorava e seguia por toda parte. Quando Fulane tinha 5 anos, nasceu Beltrane. Nasceu Beltrane. Com uma família estruturada, era hora de buscar a sonhada faculdade. Clóvis voltou a estudar e é aqui que a Edith entra na história. Ela estudava enfermagem em um campus próximo. Era divorciada com 2 filhos adolescentes. Rondava Clóvis, mandava recadinhos, mas ele nunca deu atenção a ela. Era um homem quieto, na dele. Devido à insistência, ele acabava por ser simpático e se limitava a responder boa noite. Com o passar dos meses, as coisas começaram a ficar bem estranhas. Clóvis tinha ataques, sempre às 3 da tarde, sempre às 3 horas da tarde e às 9 horas da noite. Ele sentia falta de ar, tontura, precisava sair de onde estivesse para respirar. Sempre 3 da tarde e 9 da noite. Caminhava por alguns minutos e voltava ao normal. Miranda contou que assim que ele saía, a casa literalmente enlouquecia. Tinha batidas na porta, batidas nas janelas, porta de guarda-roupa que batiam, é isso? Não, tinha batida nas portas, nas janelas e nas portas dos guarda-roupas. A televisão ligava e desligava sozinha. Livros caíam das prateleiras, até o ponto em que xícaras estouravam dentro dos armários. Elas não quebravam, elas explodiam. Eram aquelas xícaras marrons, sabe? De Duralex, de tipo vidro marronzinho assim. Então, aquilo não quebrava fácil, verdade? Duralex ali. Assim que Clóvis voltava, tudo parava. Ele a chamava de louca, exagerada, que era melhor parar para não assustar as meninas. Quando acontecia à noite, ele estava na faculdade. E quem socorria? A amiga enfermeira Edith. Clóvis mudou. Ficou irritadiço, mal-humorado. Ah, peraí. Então o Clóvis mudou o seu jeito de ser. Ele mudou. Ele ficou irritadiço, ficou mal-humorado. Ele já não tinha mais o mesmo apego à família. Ele ia para a faculdade e não voltava. Miranda sabia que algo estava errado. As colegas de trabalho contavam que Edith aparecia para chamar Clóvis para almoçar às vezes. Mas sempre que era confrontado, ele negava. E sempre acabava em briga. A situação ficou insustentável e veio o inevitável divórcio. Claro, Ana, que as coisas não acabaram aí. Quando Clóvis saiu da casa definitivamente, tudo novamente enlouqueceu. As portas dos armários batiam, quadros eram arremessados, as meninas estavam sendo afetadas diariamente, diretamente. Beltrane, a bebê, não conseguia ficar no quarto. Ela berrava a plenos pulmões, sem motivo aparente. E Fulane, com 5 ou 6 anos, dizia que o homem de preto estava assustando a bebê. Miranda é espírita e recorreu ao centro em busca de ajuda. Lá, soube dos inúmeros trabalhos feitos pela Edith para separar a família. Edith queria o Clóvis, mas não apenas isso. Ela queria a vida que Miranda tinha. Ela queria a casa, um bom emprego, estabilidade e, para isso, aquele homem de perto foi enviado a preto, aquele homem de preto. E para isso, aquele homem de preto foi enviado para matar a bebê Beltrane e levar Miranda à loucura. Resumindo, várias rezas e limpezas foram feitas e a casa acalmou. Edith, não satisfeita, mudou de foco. Não iria enlouquecer Miranda, mas tirar tudo que ela possuía. Não sei dizer como ela fez isso, mas Clóvis, por vias legais, tomou tudo o que podia. Carro, móveis, eletrodomésticos e a conta bancária da família. Ele só não levou a casa porque foi passada anteriormente para o nome das filhas no divórcio.
deixou literalmente a casa vazia. Miranda pediu ajuda ao centro e, após tudo, entregou sua vida e suas filhas à proteção de São Miguel. Foram feitas muitas rezas. Ela foi encaminhada a um centro de Umbanda para desfazer os trabalhos. Os anos passaram, Miranda refez sua vida e as coisas acabaram bem. O que não foi o caso de Clóvis e Edith. Eles se divorciaram após o dinheiro acabar. Clóvis perdeu o emprego e, obviamente, a promoção que deveria ser dele. Vendeu quase tudo que podia para manter a casa da Edith. Mas uma hora acabou a fonte do dinheiro. E ela o deixou e mudou de estado. Clóvis foi morar com a mãe dele. Miranda me contou que no centro de Umbanda foi ensinado que a vítima passa por 3 estágios. Perde a família, depois a fonte de dinheiro e, por último, a saúde. É uma espécie de preço a pagar. A vítima? Nossa, o que é isso? A vítima, ou seja, ele, a vítima da amarração, seria isso? Perde a família, depois perde a fonte de dinheiro e, por último, perde a saúde. Bom, Clóvis perdeu o casamento, depois perdeu o emprego e teve câncer de próstata e ficou estéril. Ele nunca se esforçou para retomar o relacionamento com as filhas, mantinha-se frio e distante. Mas na pior fase do tratamento de quimioterapia, Fulane trancou o ano na faculdade e cuidou do pai na casa da avó. Nem assim ele quis se aproximar das filhas. Não sei dizer que fim levou Edith. Bom, tudo que se faz de ruim acaba voltando 3 vezes. Ela não deve estar feliz. Miranda, Fulane e Beltrane hoje fazem parte da minha família. Meu bebê tem 2 anos e para ele elas são vovó Yanda, tia Fuane e tia Betane. É como dizem, crianças e animais sempre sabem quem tem um bom coração. Boa noite, Ana. Boa noite, Assombrados. Beijos no Matheus e nos bebês. Muito obrigada. Um beijo pra você. Pois é. Mas que... Eu falo, esse povo... Gente, ele... Abre a visão. Tem mais gente no mundo. Por que que tem que encasquetar? E aí depois a... Que arrancou tudo que quer ali do cara. Larga a míngua. Vou anotar aqui. O Maima Haidara, que oi Ana, manda beijos pros meus meninos, beijos pra vocês aí, o Maima, um beijo pra você, um beijo pros todos os seus meninos, aí, meninada. Lucy Rodrigues, Ana, vocês viram o ghost que surgiu? Vídeo de Carol Capel. Não. Não sei se o Matheus viu. Depois eu vejo. Beijo, Lucy. Will Jensen. Um abraço do conterrâneo, da saudosa Laranjal Paulista. Ah, onde você tá, Will? Um beijo pra você. Aí que nem o povo pergunta. Gente, de quem você é, né? Pergunta. Will, um beijo. Já vejo aqui que é fã de Red Dead Redemption. Então, mas saudosa Laranjal. Então você não tá em Laranjal. Você tá onde agora? Will? Um beijo pra você aí da nossa cidade aí de Laranjal, que eu tava aí hoje mesmo. Já tô aqui agora de volta. Beijo. Vamos mais um de Edith? Vamos, Will. Will. Ah, não. Esse aqui eu já contei. Esse aqui.
Vamos lá. Ah, não. Isso aqui eu acho que eu vou gravar. A Edite em minha vida. Tá, agora. A Edite em minha vida. Olá, Ana. Meu nome é fulana. Os demais nomes serão fictícios. Sou do interior de São Paulo. Tenho 51 anos e desde bem novinha eu sinto coisas estranhas perto de mim. Porém, nunca tive medo. Quando eu estava com uns 17 anos, apareceu a primeira Edith na minha vida. Ela era casada com meu irmão. Ela tinha inveja até da própria sombra. Se eu comprasse uma roupa que ela achasse que ficava boa em mim, pronto, já dispersava inveja. A maldade dela era tanta que a minha mãe tinha que ficar vigiando as minhas roupas no varal porque ela, sem querer, manchava de cândida. Um certo dia, o meu irmão começou a trabalhar à noite e ela morria de medo de dormir sozinha na sua casa. E o meu irmão pediu para que eu dormisse na casa deles. Eu estudava à noite, então quando eu chegava, eu tinha que ir para a casa dela. Com essa situação, ela foi sabendo mais da minha vida e começou a se intrometer. Quando algum amigo me deixava no portão, ela, que já estava espionando, corria lá fora e o convidava para entrar. Conversava como se fosse íntimo da pessoa. Chegava até a se insinuar. Eu já estava ficando incomodada. Até que um dia, um rapaz que tinha um certo interesse em mim ligou e deixou um recado que queria falar comigo pessoalmente. Você acha que ela passou o recado? Lógico que não. Uma semana depois desse fato, eu cheguei da escola e estranhei, pois ela já estava em seu quarto. Não estava me inspecionando como sempre. Eu dormia na sala. Arrumei o sofá e deitei. Quando comecei a dormir, vi a cortina levantar tão alto que passou pela minha cabeça. E quando pensei em levantar, eu senti duas mãos me puxando pelas coxas. Foi tão real que a minha cabeça deslizou pelo travesseiro. Aí vi, ao lado do sofá, um homem, mas só avistei da cintura para baixo. Ele estava de calça social preta e sapato preto. Pensei em chamar Edith, quando de repente ela passa pelo corredor toda de preto. Olhou para mim e saiu. Esse homem que me puxou passou uma mensagem através do pensamento para que eu tivesse muito cuidado com ela. Alguns minutos depois eu consegui me mexer. Não fiquei com medo, mas sim curiosa com a situação. No dia seguinte, eu fui comentar com a Edith e ela disse que viu um homem todo de preto em seu quarto e ele olhava para ela com raiva. 3 dias depois desse acontecimento, eu recebi um recado do tal rapaz que havia ligado para mim. Ele queria me dizer que estava gostando de mim, mas que o principal motivo da conversa que ele queria comigo era me alertar da Edith. Ela era de uma religião lá e viu o quanto ele era. Ah, não, ele era. Ele viu o quanto essa mulher me invejava e tinha raiva de mim. Infelizmente, não deu tempo para ele me dizer pessoalmente, pois naquela semana ele morreu com um tiro. Ele era um policial e foi pego pelas costas. Um bandido tirou a sua vida. Ana, essa Edith me perseguiu por mais 20 anos. Ela fez coisas horrorosas para acabar comigo. Em outra oportunidade, contarei as maldades envolvendo muitas magias. Muitas magias negras feitas por ela. Obrigada pela atenção. Deus proteja sua família. Amém. Muito obrigada. Um beijo para você. Credo. Então, talvez esse homem aí de preto foi uma entidade que foi te avisar. Talvez até que o carinha pediu. Uma entidade que o moço, o policial pediu. E foi tentar te alertar.
Nossa. Depois conta mais coisas de Edith. Tá, esse vai ser o último de hoje. Débora Andrello, um beijo pra você. Último relato de hoje, certo? Que é a Edith e a querida Maria Catarina. Querida, vamos ver então. Olá, Ana, meu nome é fulana, tenho 15 anos e já passei por muitas coisas na minha pequena vida que vivi até hoje. Os nomes já estão todos trocados, pode ler sem medo. Então, Ana, vamos ao relato. O meu relato começou entre 2016 e 2017. Entre 2016 e 2017 até junho de 2018. Nessa época, eu tinha apenas 13 anos. Então, com 13 anos, na época, eu estava na sexta série do ensino fundamental. E foi aí que eu conheci a minha melhor amiga. Olha as amigas, mais uma vez, da escola aí, ó. Conheci a minha melhor amiga, entre aspas, na época, a Edith. Conheci ela e logo já gostei. Eu já gostei dela. Então, viramos amigas. Só nos víamos na escola e sempre juntas. Nós não nos largávamos. Então, o ano de 2016 acabou, passei de ano e a Edith sumiu da minha vida. Nunca mais tinha visto. Porque mudei de escola e ela também. Aí, no ano de 2017, o ano de 2017 chegou e eu, como havia falado, mudei de escola e logo no primeiro dia de aula, lá estava minha melhor amiga. Nossa, Ana, foi uma felicidade de vê-la. Fiquei muito feliz, mas é aí que começou toda a inveja. Ana, um dia eu estava em minha casa, me arrumando para ir para a aula, e a minha tia chegou falando que estava vendendo roupas. E eu, como sou muito louca em coisas novas, fiquei doida e fui pedir para minha mãe se eu podia comprar alguma coisa. Minha mãe deixou, claro, e comprei uma calça legging. Linda! E já coloquei e fui para a escola com a minha irmã, Jasmine. Chegando lá, mostrei a minha calça e a Edith veio em minha direção já perguntando onde eu comprei, com quem, quando comprei, e eu respondi tudo. No outro dia, Ana, a Edith chegou com a mesma calça. Ana, a mesma cor, a mesma calça em tudo, igualzinha. Fiquei olhando e ela disse que tinha comprado... Ela disse que comprou... Da irmã, né? Da minha irmã, é isso? Quem que tava comprando? Tinha comprado... Ah, não. E ela disse que tinha comprado da sua irmã uns dias antes. Ana, mas como que ela tinha comprado, sendo que não falou nada sobre que já havia comprado? Então era mentira, ela comprou depois. Bom, mas ok. Relevei e achei que ela tinha comprado só porque somos amigas, né? E queria ter igual, pra ficar bonito, né? Então eu entrei na academia... E havia dito para ela, e contei isso para ela. E Ana Edith entrou na academia também. Chegou dizendo para mim, ai amiga, eu cheguei atrasada porque tava na academia, sabe? Então, Ana, se passou alguns meses, conheci um menino, que aqui vou chamar de Tiago. Conheci o Tiago pela Edith, ele é o primo dela. O Tiago era atencioso, muito legal. Mas não era bonito. Mas como não sou de reparar muito em beleza, eu não ligava. Então comecei a namorar o Tiago. E no começo era tudo maravilhoso. Então conheci a Maria Catarina, a avó do Tiago. E foi aí que comecei a me tornar agressiva e sem paciência. E não tinha paz o tormento em minha vida. Ana, essa mulher, no começo, era maravilhosa. Não se metia em nada. Não se metia em nada no meu relacionamento. E eu sempre fui bonita. Mas nunca achei que alguém tinha inveja de mim. E eu era muito inocente mesmo. Então, o ano de 2018 chegou. E eu estava muito feliz no meu relacionamento. Foi aí que o inferno começou. Ana Maria Catarina, que era muito boa, virou o próprio demônio. Ela me xingava, me maltratava, me humilhava na frente de todos que estavam perto. E o Tiago não fazia nada.
e ainda falava que tudo era minha culpa. Mas, Ana, eu nunca atrapalhei nada na vida de ninguém. Eu nunca tratei ela mal. Por que tudo isso? Eu não entendia. Por que tanto ódio de mim? Já que a Edith sempre querendo as minhas roupas, o meu cabelo e coisas... Eu digo cabelo porque na época eu usava trancinhas muito lindas e ficavam ótimas em mim. Mas ela queria também. E a avó Catarina ficava falando que ela era igual a mim. O meu corpo... Ela tinha o corpo igual ao meu, sendo que ela pesava uns 74 quilos e eu 63 quilos. Onde que aquilo ia ser igual? Eu, sem ofensas, é claro. Sem ofensas, é claro, Ana. Teve até uma vez que eu, mexendo no meu Face, achei uma postagem anônima que falava assim: Fulana de tal, toma cuidado na rua, porque qualquer dia eu vou te atropelar com o carro. Nossa, Ana, eu e minha família ficamos com medo e assustados. Só que eu descobri quem tinha feito aquilo. E sim, Ana, a Edith, a minha melhor amiga. Mas aí, Ana, eu descobri por que todo aquele ódio de mim e toda a inveja. É porque eu não conseguia... Não conseguia separar do Tiago. E sim, Ana, a Maria Catarina mexe com essas magias de amarração, oferendas e todo esse... E tudo isso, todo esse sofrimento era por causa disso. E muitas outras coisas que eu não vou citar porque pode ser um pouco estranha. Mas graças a Deus hoje eu tenho paz e não sou mais atormentada por coisas que aquela mulher mandava. Sei que não é assustador, mas eu queria mostrar a minha história a todos. Ana, o relato não tá completo. Eu não contei tudo, porque ficou enorme esse relato e também porque tem muitos detalhes e acho que é melhor não relembrar. Obrigada por contar e desculpe qualquer erro. Um beijo pra você. Muito obrigada pelo seu relato. E olha lá, mais uma amiga da onça, né? Amiga que quer furar o zóio. Fiquem esperto, povo. Pessoal, Débora Andrello, já falei um beijo pra você. Luiz Melo, um beijo também. Vamos encerrar. Estamos encerrando por hoje. Deixa eu só contar aqui o superchat pra mostrar pra vocês. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49 superchats, certo? Superchats, 49. E vamos encerrando por hoje. Amanhã tem mais relatos ao vivo de verdade. Olha meu pitote aqui em cima. Pessoal, então, um beijo para vocês. Muito obrigada a todos que assistiram. Obrigada, galera, que deu like. Se não deu o seu like, ainda dá tempo de deixar o seu like. É só ir lá e fazer pim, pim, like. Obrigada aos moderadores, ao pessoal que mandou superchat. Muito obrigada a todo mundo. Mãe, um beijo. Não sei se está assistindo ainda aí, mãe, deitadinha com as perninhas para cima. Beijo, mãe. Beijo, pai. E é isso, pessoal. Vamos lá, que amanhã tem mais. Beijos. Boa noite. Fui. Cuidado com a Edith.